Nossa, tio, tô aqui no Matagal como? Miradão, brotadão, olhando pra tudo que é lado, mano. Ficou do JZinho aí, mano. Ele foi, mandou o camarada arrumar lá, né? Que os caras meteu fogo, mano. Não mandou arrumar não, mano. Você tá ligado, né? O nosso arrumação é onde? É na rua, tio. Ó, tá vindo o camarada aí. Eita, que doido, tio. Qual foi? Quem que é, mano? Quem que é, será, pô? Qual foi? Ah, mano, é você, pô. Pode ir Eu, pô, pá, mano. qual Deixa eu foi? Tá descer aí. miradão aí. Qual foi, mano? Desce aí. Arrumou aí, hein, pô? Saca o. Ah, mano, eu vou pular aqui, mano. Não, não, vou pular não, mano. Vou acabar me machucando, pô. Deixa eu pular aqui. Vambora, mano. Fala aí pra mim, mano. Pegou esse camarão onde, tio? Você roubou não, né, mano? Ah, Roubou, não né? roubei não, pô, não roubei não. Tô ligado, Peguei hein? emprestado. Como? Nada. Lógico que Emprestado, eu roubei, mano. maluco. Lógico que eu roubei, né, Ó, maluco? O dá bagulho aquela aqui é como? Aqui é o deslizada no crime não capô. crê, hein? Chega de tá como, Aí. mano? Peraí, Liso. passa a visão. Aquele morador ali passando ali, parceiro. Deixa eu ver, mano. Vai ouvindo essa conversa agora pra PC, né? Sem brincadeira. Fala mesmo, tio. O que que você tinha pra falar pra mim? Ó, mano, eu passei na favela ali em cima, ó. Ali em cima ali tá suspeita, mano. Suspeito o quê, mano? Tem uns. Tá lá, mano. Logo de manhã escutei uns tiros ali, mano. E eu ouvi falar, né, velho? Você sabe que ele tá ligado que sempre chega talarico no ouvido da gente falando mal do outro bonde, né, mano? Que E deu, pô? o quebra-mola tá quebrando muito ali em cima, hein, Que velho? quebra-mola, mano? Quebra-mola, parceiro. Lá o irmão do Buiú, tio. Você tá noiado? Tô falando, quebra-mola, parceiro. Ninguém lá Nossa, quebra-mola, mano. mano, Apelido do quebra-mola. Tá está dominando a boca lá, noiado, tá mano. vendendo um bagulho mais que nós lá, mano. Tá vendendo mesmo, mano. Ixi, Só que, mano. ô, sabe que eu vi sair de Não. lá, mano? Eu escutei a trocação, um caminhão saindo com o furgão, mano. Saindo com uma porta aberta só, mano. Eu não bati de frente porque os caras tava tudo armado e parafal, fi. No caminhão. Você acha Ixi, que eu bati de mano, você tá frente? maluco, mano. A E coisa essa tá K aí, feia pra mano? cima, mano. Passou ela no óleo, mano? Passei ela no óleo, no azeite, ó. Pum! Ah, Só tô atirar, ligado. E a cachorro. minha boca lá no bar, mano? Tá montadona lá ainda? Olha, velho, tá montador, mas confesso pra você que eu fiquei com medo, mano. Eu vi aquele caminhão com os caras lá, tio. Não, Eu achei que o bonde nós ia vai dar ruim, colar mano. lá agora, mano. Ver qual foi desses malucos, fechou, mano? Fechou, mano? É Vambora. nóis. Vamos Bonde descolar pra lá. é foda, tio. É louco de gola esse bonde aqui, Cê parceiro. tá maluco, mano. O bonde é pouco, mas é louco, mano. Vambora, vamos quebrar Vambora. pra lá, tio. Vamos dar o pinote pra lá, mano. Eu vou na sua contenção, mano. Se bobear, vou aplicar, Não, mano. Eu vou pode aplicar, aplicar. mano. Pode aplicar mesmo, mano. Porque você tá ligado, mano. Munição com nós não é arranjar outra, tio. Mas Certeza, nem se mano. não for pra nós derreter umas cordão bolado e fazer munição, né? Vai. Cê tá Tá maluco, mano. bom. Vamos Bala brotar de pra lá ouro, mesmo, tio. parceiro. Bora. Vamos que vamos, mano. Vou quebrar pra lá, mano. Já Ô, vamos tava chegar suspeito, como? você acha, ó? 7h30 da manhã o bagulho escutando tiro, velho. Gorjão Ixi, mano, soltando. qual Eu foi, fechei a mano? boca, taquei a lona na boca e Deixa eu pra ver, mano. quê saber? Você tá Vou maluco, mano. vazando. Foi ali pra cima ali os tiros, Tô mano. ligado, mano. Vamos encostar aqui na boca aqui. Morou. Qual foi, mano? Bora lá, Ué, mano. já desci aqui, gaúcho. Vambora, parceiro. Vambora. Já fica Vamos que miradão vamos. aí pros cantos, hein, mano. Fica como? Qual é, fi? Atividade, Fica tio. esperto, mano. Tá Vamos ligado que olhando aqui pros cantos não aí. brota sem medo, hein, Não, tô parceiro. ligado, mano. Mas fica esperto, mano. Não vai dar Ó, passou mancada uma dessa RD ali. vez, hein. Passou uma moto Não, ali, tô tio. Tem ligado. que Ó. ficar ligeiro. Tá aqui, mano. Qual Você não tinha foi? Qual tacado a foi? lona, mano. Você tá com a lona, né, mano? Aqui a lona hoje cedo, né, mano? Mas os caras, o neguinho, o beiçudo, já veio desmontar e Tô ligado, mano. montar de novo, tio. Não, mano, mas até meio Vou que subir zado essa aqui. boca aí, hein, mano. Tá de boa, mano. Eu acho que será que é coisa da minha cabeça, mano. Será que eu Não, tava não. louco, Não, mano? mano, vamos esperar vir um viciado aí, mano, tá ligado? Vamos esperar vir aí então, mano. Brotar aí Pega e dá uma pra né? passada de visão ali pra baixo, mano, beleza, mano? E se Ah, já é, mano. Papo 10 passa então. radinho depois. Papo Demorou. Vou 10, mano. brotar aqui pra baixo. Esperar o JZ dar uma passada de visão lá, mano. Ah, a boca tá suave por enquanto, tio. Ah. Vamos esperar vir um drogado aí, mano. Daqui a pouco vem um drogado aí, já era, mano. É, vá. Tá maluco, mano. Deixa eu só subir aqui em cima desse container aqui, mano. Pra mim ver daqui, ó. O Cristo lá, como que tá o Cristo? Mequizada, hein, tio. Você tá maluco? Ó, qual foi? Qual foi, tiozão? Qual foi? Que? O que que você quer? Meu Deus, mano. Do que você quer? De 15, de 20, de 50? Ixi, Não mano. consegui respirar. Como Quer ver, mano? maconha de cinco. Só falta ele querer falar, ah, mano, quebra-mola tá vendendo mais barato, né? Vai. É, tem de 15, de 20 e de 50, mano. Qual que você quer, velho? Eu vou ficar com você. Quebra-mola também, barato. Cala. Tá doidão, mano? Eu vou ter que ir na porrada já, tiozão.
Tá fugindo porque. Ó, toma, mano. Ah, tá tirando, mano. Quebra-mola mais barato, mano. Qual foi? Ô, JZ, cola aqui, mano. Tá na escuta. Qual é, qual é, qual é? Cola aqui, cola aqui, mano. Perto. Dá pra escutar você falar daí, parceiro. Que raiva, mano, desse maluco, tio. Qual foi, mano? Ah, mano, as ideias. Tô subindo escadão, parceiro. Tô brotando. Que tio, coisa, ah, mano, o viciadão ali que passou por você ali, mano. Eu pensei, ah, quebra-mola tá vendendo mais barato, mano. Ah, sai daí, mano. Louco, mano. Falou ideia, isso, tio. Cara, falou, mano. Falou na minha cara, mano. Sem dó, velho. Sério, mano? O cara falou isso, mano? Tá tirando, hein, mano? Tá tirando, mano. Ah, mas então é verdade mesmo. Aquele tiro teve que ouvir de ontem, então faz sentido, então, né, vamos véio? Fazer o seguinte, mano. Vamos fazer o seguinte. Acredito nisso. Não. Vamos fazer o seguinte, mano. Vamos subir na caminhada aí a pé, mano. Tá ligado? E vamos ver se não tem nada aí nas vielas dos caras ali. Ó, mas ia ter que ir na contenção nas vielas miradão, mano. Se não. Passou batido, não tá vai ligado, tomar, mano. Fica de boa aí. Ó, vamos subir pelas costas do morro ali. Vamos, que você acha, vamos. Ó? Pelo meio dos barracos ali, mano. Isso, vamos subir por aqui, aí, ó. Véio. Não, vamos subir aí pra não, cá. Mano, aí você vai dar cara. Não, parceiro. Não, aqui, pô. Ó, já subi aqui, ó, mano. Fica tranquilo. Eu já tô aqui, parceiro. Ali eu não vou dar cara, não. Tá. Cadê você, mano? Vambora. Tô atrás de você aqui, tio. Vai você na frente. Pera aí. Deixa eu me escorar aqui, ó. Beleza. Vamos passando a qual visão foi, aí, qual mano. Qual foi, qual foi, qual foi? Eita! Eita! Tinha um maluco ali, mano. Tinha um maluco ali, qual mano. Qual foi, mano? Caraca, então tiroteio, pulou o muro. Pulou o muro, mano. Pulou o muro. Você tá maluco, mano. Foi, vamos subir, vamos subir. Favela, não, vamos subindo de boa, vamos subindo de boa, mano. Vai, vamos. Fica de olho aí, fica na contenção, mano. Qual foi, mano? Foi? Escutei tiroteio aí, mano. Ô, maluco mandadão ali, maluco mandadão, mano. Ele, ó. Maluco mandadão, mano. Qual foi, mano? Boa. Vambora, mano. Vamos, só vamos, quebrada. Lá. Mandadão. Qual foi, Budia? Vai mano, tomar, mano. Munição, hein, mano. Eita, mano, tô levando tiro, mano. Cuidado aí, tio. Tá nas costas. Vambora, vamos subir, vamos ganhar. Ganhar sempre, parceiro. Vambora. Vamos. Passa a visão. Eita, mano, escutei barulho de grado aqui, velho. E eu que pulei, pô. Vambora, vamos passando. Vou passando pra cá, vamos. Deixa eu pular aqui, mano. Cuidado aí, não, você tá indo. Ô, malucão que trai de nós, mano. Malucão que trai cuidado, de nós. Cuidado. Ai, velho, cadê você? Tô aqui, mano. Caramba, qual foi, mano? Acertou bem no meu tênis aqui, tio. Cuidado, cê pô, louco, cuidado, pé, mano. Você tá maluco, mano. Tá maluco, velho. Vambora, vamos subindo aí. Você tá marcando esses caras, tio. Eita, mano, vamos pular o portão. Pula aqui, grade mano. Aí, ó. Vamos ficar de boa, mano. Vamos subindo aqui, mano. Vai. Eita, caraca, mano. Que grita é esse, mano? Tô escutando tiro. Ô, maluco, tá de cima, mano. Mandadão ali, mano. Cuidado, nossa, mano. Acertou suas costas aqui, mano. Aqui o cara, ó, aqui dentro, aqui, ó. Qual foi, tiozão? Qual foi, mano? Cadê o quebra-mola, mano? Vamos ver se nós já achamos alguma coisa pico, aí, rapa. Mano. Cadê você, gaúcho? Tô aqui dentro do barraco aqui, ó. Olha os malucos lá, mandado lá, ó. Os caras tá em peso lá, mano. Do outro lado da rua, mano. Subiu no andar. Não. Desce, mano. Ô, maluco aqui, velho. Sorte que eu tô de colete, mano. Você tá maluco, tô aqui, mano. Tô aqui nessas costas, mano. Vambora, mano. Vai atravessar a rua, mano. Lá. Não vou atravessar não, mano. Vamos descer, mano. Caraca, mano. Caraca, velho. Ah, olha lá, matou. Matei, mano. De uma data ali, mano. Vambora. Olha os malucos. Nossa, tio. O maluco tá em peso lá pra baixo, mano. Vambora, brota. Brota essas coxinhas. Vambora. Aplica, gaúcho. O maluco lá embaixo, mano. É o maluco do teu lado aí, pô. Os caras tá em peso, tio. Ah, acabou a munição. Recua. Caraca, tio. Qual foi, mano? Qual foi? Brota, mano. Caraca, mano. Tá saindo até T aqui, velho. O bagulho tá foda. Tem maluco aqui, tá mano. Tá na garagem, mano. Aplica, não, vem pra cá, mano. Vem vindo, mano. Vem andando pra cá, mano. Vamos no silêncio. Vou dar com atenção, mano. Vamos no silêncio. Com atenção. Ó, escuta tiro aí, cuidado aí, mano. Beleza. Eita, mano. Tô tomando tiro do cara que trai, mano. Pô, velho, fica na contenção, caraca, mano. Eu tava aqui atrás cuidando de um também, mano. Você tá maluco? Vem. Aqui o maluco bora, aqui, bora, ó. Bora. Vai. Peneira ele, mano. Bora. Olha lá, eu vi outro lá, mano. Ô,
Ó, oh, tem bagulho, tem coisa aqui, mano. Coloca aqui, mano. Eita, eita, pula aqui, pula aqui, pula aqui. Nossa, mano, tá minado aqui, velho. Ó, a boca dos caras aqui, mano. Nossa, a boca aqui, mano. Pegou a boca que era nossa, eu mano. Eu tô ligado, mano. Você tá maluco, tirando, mano. Tio, os caras tá atiração. Vai, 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 vai. Tomou, tomou, mano. Tomou, mano. Qual foi, qual foi, qual foi? Tem maluco andando lá, mano. Oh! Cuidado, mano. Cadê você, velho? Ai, mano. Deixa eu subir aqui em cima, mano. Deixa eu subir aqui, passar a visão daqui, mano. Caraca, tio. Vai tomar, caraca, bom dia! Caraca, e aí? Como que tá aí em cima? Tá de boa, mano. Deixa eu ver daqui. Tem ninguém mano. Mais brotando na rua, mano. Beleza. Ô maluco aqui, mano. Peguei, pegou, mano. Fica na contenção, mano. Fica na contenção. Beleza, mano. Não pode ficar bobeando aqui, não quero aparecer a polícia, fechou, hein? Fechou, mano. Fica na contenção aí, mano. Deixa eu pegar a cover aqui, mano. Já é, mano. E aí, parceiro? E aí, pegou, mano? Pegou, fica na contenção. Peguei, mano. Peguei o bagulho aqui em cima, mano. Tô na contenção sempre, né, mano? Fica na contenção, mano. Bora descer aí, mano. Bora, vambora. Desce aqui na boca aqui, mano. Nossa, os caras vendendo. Nossa, mano, tá minado de dinheiro aqui, maluco. Você tá doido, cara. Você tá maluco? Cola aqui, JZ. Tô indo, parceiro. Nossa, cadê você, mano? Tô aqui na rua, mano. Pera aí, vem aqui na rua, mano. Qual foi? Cadê você, parceiro? Eita, mano, tem uns malucos aplicando em nós ainda aí, mano. Então, mano, eu vi uns malucos correndo lá embaixo, lá, mano. Será que tô planejando uma enroscada pra nós? Cadê os caras aqui, mano? Os caras tá aplicando em nós, mano. Vambora pra dentro. Bora pra dentro aqui, mano. Mano, acho que os caras tá armando alguma coisa pra nós aí. Não, vamos descer, mano. Cadê o quebra-mola, pô? Cadê o quebra-mola, mano? Fugiu, mano. Ele fugiu, mano. Eles correu pra baixo lá, mano. É eles, pô. Bora, corre. Vambora. Tá bobeando aqui, velho. Ai, assim deu. Caraca, tio. Vambora, corre. Vambora. Vai. Quebra. Tá maluco, mano. Vamos dominar. É dominado. Pula aí, mano. Vambora. Vambora, não correria. Na área, parceiro, junto com o Gaúcho, nós vai meter o louco. Você tá doido, mano. Vambora, mano. Vambora, vamos pegar o carro, mano. Vambora. Caraca, tio, vambora atrás dos caras, mano. Você viu pro que lá que eles foi, mano? Vai. Eles desceram. Estendo lá pro Matagal, mano. Pode ter sido, mano. Tomara que não venha a polícia. Aqui, ó. Aqui os mandados dele, mano. Qual foi, os caras tá aplicando, mano. Vai, vaza, caraca, mano. Caraca. Peraí, deixa eu pegar outra arma, mano. Deixa eu pegar outra arma aqui. Pega outra arma. Não. Vai. Deixa eu encostar aqui, ó. Encosta aí. Vamos encostar aqui atrás, aqui, mano. Vamos ficar moitado aqui, tá maluco? Tá maluco, mano. Desce aí, mano. Vamos ficar moitadão aqui. Vambora, mano. Acho que os caras vazou, velho. Tomei um tiro de raspão no dedo ali, mano. Sei lá, mano. Bati no mato. Sei lá, velho. Tá doendo a ponta do meu dedo ali, mano. Entra aí, mano. Vambora. Mano, tô suspeitando que a polícia vai vir aí logo, hein, não, parceiro. Não. Polícia não, mano. Não fala isso, não. Será que não, velho? Não, polícia não vai. Polícia tá de boa com nós, mano. Tá de boa, mano. Tô escutando sirene, mano. Eita. Olha, nossa. Olha os malucos aqui, os mandados. Vai. Eita, mano. Vambora. Acelera, mano. Cuidado, mano. Caraca, cuidado, mano. Acelera muito. Quebra esse para-brisa aí, mano. Vou quebrar, mano. Qual foi? Vambora. Quebrei. Vamos tocar pro favela. Toca. Tá vindo polícia aí, velho. Desce. Fica miradão, mano. Vai vir, bro. Caraca, tio. Lá, deixei minha arma dentro do carro, mano. Tá maluco, mano. E agora? Não, vou pegar, mano. Calma aí, eu vou pegar minha arma, pô. Calma aí. Deixa eu pegar aqui dentro do carro.